pais transigentes, pais que não se preocupam em educar os filhos, pais que não se preocupam em saber da vida dos filhos, pais que não se preocupam como amam os filhos, com quem amam os filhos. Nós já passamos da época de pensar que ser pai é dar comida para os filhos. Ser pai é dar ensinamento da palavra de Deus para os filhos. Ser pai é dar moral para os filhos. Ser pai é ensinar os filhos a ter respeito. Abram a Bíblia lá, então, em 1 Samuel, no capítulo 2, e vamos ver o que está registrado sobre os filhos de Eli. 1 Samuel capítulo 2, a partir do verso 12. Vejam bem o que a palavra de Deus diz. E esses filhos de Eli eram também sacerdotes. Não era gente do mundo, não. Era gente dentro do serviço de Deus. E diz assim: eram, porém, os filhos de Eli, filhos de Belial. Opa! Eles estavam, ministravam na igreja e, portanto, eram filhos de... Mas tinha que ser filho de Deus? Mas eram filhos de Belial. Belial, naquela época, era uma figura que, quando se falava filho de Belial, era filho de Satanás, era filho da perdição, eram filhos rebeldes. E não se importava com o Senhor, pois o costume daqueles sacerdotes com o povo era que, oferecendo alguém sacrifício, vinha o moço do sacerdote, estando-se cozendo a carne com um garfo de três dentes na mão, e metia-o na caldeira, ou na panela, ou no tacho, ou na marmita, e tudo quanto o garfo tirava, o sacerdote tomava para si. Assim se fazia todo Israel que ia ali a Siló. Também, antes de se queimar a gordura, vinha o moço do sacerdote e dizia ao homem que sacrificava: dá essa carne para assar ao sacerdote, porque não aceitará de ti carne cozida, senão crua. E a carne com gordura era a carne de excelência do animal que devia ser ofertada para Deus. Ela tinha que ser queimada. E os filhos de Eli mandavam coagir os adoradores em que eles não queimassem aquela carne e que desse para eles. Se o ofertante, verso 16, lhe respondia: queime-se primeiro a gordura e depois tomarás quanto quiseres, então ele lhe dizia: não, porém hás de matar agora, se não tomar-ei a força. Eram os filhos do sacerdote, e eram também sacerdotes. Era, pois, muito grande o pecado desses moços perante o Senhor, porquanto eles desprezavam a oferta do Senhor. Nos versos seguintes, veja bem que nos versos seguintes, Deus responsabiliza Eli por causa da atitude dos filhos. Preste bem atenção, pai. Deus responsabiliza Eli versos 27 a 30. Veio um homem de Deus a Eli e lhe disse: assim diz o Senhor, não me manifestei na verdade à casa de teu pai, estando os israelitas ainda do Egito, na casa de Faraó? Eu me escolhi dentre todas as tribos de Israel para ser o meu sacerdote, para subir ao meu altar, para queimar o incenso e para trazer a estola sacerdotal perante mim. E dei à casa de teu pai todas as ofertas queimadas dos filhos de Israel. Pelo que pisais aos pés os meus sacrifícios e as minhas ofertas de manjares que ordenei se lhe fizesse na minha morada?
E tu, porque honras a teus filhos mais do que a mim? Para tu e eles vos engordardes das melhores de todas as ofertas do meu povo de Israel? Portanto, diz o Senhor Deus de Israel: na verdade, dissera eu que a tua casa e a casa de teu pai dariam diante de mim perpetuamente. Porém, agora, diz o Senhor, longe de mim tal coisa, porque aos que me honram, honrarei, porém, aos que me desprezam, serão desmerecidos. Deus esperava que ele tomasse uma atitude, mas o profeta não tomou essa atitude. Vamos caminhar para o capítulo 3 e vamos ver o que a palavra do Senhor fala sobre esta questão. A partir do verso 11 do capítulo 3, diz o Senhor a Samuel: eis que vou fazer uma coisa em Israel, a qual todo que a ouvir lhe tinirão ambos os ouvidos. Naquele dia suscitarei contra ele tudo quanto tenho falado com respeito à sua casa, à sua família. Começarei e o cumprirei, porque já lhe disse que julgarei a sua casa para sempre pela iniquidade que ele bem conhecia, porque seus filhos se fizeram execráveis e ele os não repreendeu. Escute bem, pai. Deus vai responsabilizar você se você estiver descuidando dos ensinamentos dos seus filhos. Deus vai nos repreender, nós que somos pais. Portanto, jurei a casa de Eli que nunca lhe será espiada iniquidade, nem com sacrifício, nem com oferta de mangalho. Ou seja, Deus está dizendo: eu não perdoarei ele nem que a vaca tussa. Qual foi o fim de Fineias, Ofni e Eli? 1 Samuel, agora nós vamos para o capítulo 4 e nós vamos ver os versos 10 a 11, depois 15 a 18. Capítulo 4, versos 10 a 11. Então pelejaram os filisteus, Israel foi derrotado e cada um fugiu para sua tenda. Foi grande a derrota, pois foram mortos de Israel 30 mil homens de pé. Foi tomada a arca de Deus e mortos os dois filhos de Eli, Ofni e Finéias. Versos 15 a 18. Era Eli da idade de 98 anos. Os seus olhos tinham cegado e já não podia ver. Disse o homem a Eli: eu sou o que saí das fileiras e delas fugi hoje mesmo. Perguntou-lhe Eli: que sucedeu, meu filho? Então respondeu o que trazia as novas e disse: Israel fugiu de diante dos filisteus. Houve um grande morticínio entre o povo e também os teus dois filhos, Ofni e Finéias, foram mortos e a arca de Deus foi tomada. Ao fazer ele menção da arca de Deus, caiu Eli da cadeira para trás, junto ao portão, e quebrou-se o pescoço e morreu, porque era já homem velho e gordo, e pesado, e havia ele julgado Israel 40 anos. Disse filho de um sacerdote, de um profeta e de um homem que era considerado o rei de Israel. Nota para Eli como pai: zero. Deus o responsabilizou pelos desvios dos filhos, porque ele havia falhado como pai. Não seriam ele como pai. O segundo pai que eu quero
rapidamente discorrer com os irmãos, ele aparece em Juízes 13. Aí aparece a história do segundo exemplo de pai. Seu nome foi Manoá. Quantos aqui sabem quem foi Manoá? Manoá. A mulher de Manoá, ela não tem seu nome registrado na Bíblia, mas há uma indicação de fontes rabínicas de que o seu nome era Isleoponite. Isso não está na Bíblia, está nos escritos rabínicos. Acreditava-se que o nome da mulher de Manoá era exatamente esse, Isleoponite. Ela era uma mulher de madre seca. Em certa ocasião, ela foi surpreendida com a visita de um anjo. Um anjo do Senhor lhe aparece e o anjo fala com ela. E eu quero que vocês abram então em Juízes, no capítulo 13, versos 3 a 5. Apareceu o anjo do Senhor a esta mulher e lhe disse: eis que és estéril e nunca tiveste filho, porém conceberás e darás a luz ao filho. Agora, pois, guarda-te, não bebas vinho ou bebida forte, nem comas coisa imunda, porque eis que tu conceberás e darás à luz um filho, sobre cuja cabeça não passará navalha, porquanto o menino será Nazireu, consagrado a Deus desde o ventre de sua mãe, e ele começará a livrar a Israel do poder dos filisteus. Essa mulher, como ela era uma mulher submissa ao seu marido, ela não tinha para com ele segredos. Eu espero que as mulheres, nenhuma daqui tenha segredo com seus maridos, e nem os maridos tenham segredos que não possam contar para suas esposas. Ela foi e procurou o marido, e ela contou tudo o que o anjo havia dito, e o marido ouviu atentamente. Interessante que, depois de ouvir aquela palavra da mulher, da sua esposa, qual foi a primeira atitude de Manoá? Pulou, saiu falando com os vizinhos e saiu chamando todo mundo para uma grande festa, porque a mulher dele ia ter um filho. Ele não fez nada disso. A primeira atitude de Manoá foi, e diz a palavra de Deus, que Manoá orou ao Senhor. Na mesma hora, diz o verso 8 da sua primeira parte: então Manoá orou ao Senhor. E qual foi a primeira preocupação de Manoá? Quando ele ora ao Senhor, ele lança para o Senhor a sua preocupação.